Fala, galera! Nessa manhã chuvosa que iniciou aí a nossa semana, eu venho, na verdade, refletindo sobre alguns aspectos e acho que o momento ideal para a gente poder ter esse papo bacana. Estou falando neste vídeo principalmente para os estudantes universitários, para que tomem cuidado quando escolherem a graduação e para que tomem mais cuidado ainda ao curso da graduação. Eu quero ser o mais sincero possível com vocês no sentido da empregabilidade. Nós estamos falando já há algum tempo a respeito de mentoria de carreira e o quanto isso é importante para você potencializar os seus resultados profissionais. Mas existe algo que precisa acontecer antes ainda da mentoria de carreira, que é o foco. Você manter-se focado naquilo que você quer desenvolver e atuar na sua vida e não aplicar todas as suas energias somente nos seus estudos. É importantíssimo que você una o seu estudo acadêmico, então a sua graduação, a sua faculdade, a outros cursos específicos que vão te oferecer habilidade em ferramentas, habilidade no manuseio, habilidade com atendimento ao cliente, habilidade naquilo que você vai precisar desenvolver ao curso da sua profissão, aplicar no curso da sua profissão. Então, assim, reflita muito a respeito de onde você tem empregado o seu tempo. Você tem passado o seu tempo somente estudando ou você está conseguindo conciliar com o trabalho, um estágio, um estudo um pouco mais específico? A graduação apenas, ela não vai te ajudar a conseguir o seu trabalho dos sonhos. Infelizmente, alguém vai ter que falar essa verdade para você. De repente, essa pessoa está sendo eu neste momento, ou vai ser eu ou outras pessoas em outros momentos da sua vida. Então, se você está no primeiro ano de faculdade, já entre num estágio, já comece a aprimorar os seus conhecimentos. Se você está no segundo ano de faculdade, faça a mesma coisa. Se você está no terceiro ano, faça a mesma coisa. Se você está no quarto ano, saia correndo e faça a mesma coisa. Eu sei que existem trabalhos de conclusão de curso, eu sei que existem várias necessidades de estudo para que você consiga concluir com excelência a graduação, um curso que você escolheu, mas entenda, isso não é o suficiente para o seu sucesso profissional. Então, compreenda que você vai precisar sim de uma resiliência maior, principalmente nesse momento da sua vida, e talvez conseguir lidar com o cansaço físico, com o cansaço psicológico, mas um cansaço extremamente necessário para o sucesso da sua carreira. Espero ter conseguido contribuir com alguma coisa. Se você tiver dúvidas, entre em contato conosco nas redes sociais. Eu vou ficar à disposição de vocês, caso vocês queiram entender um pouco mais o que é realmente você poder focar na sua carreira sem desperdiçar o seu tempo, fazendo com que a sua carreira decole o mais rápido possível e não somente depois que você terminar a sua faculdade, tá certo? Valeu, ótima, ótima semana para vocês. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.